Alô, alô, Campus Party! Vamos animar aí, eu sei que cedo, a galera não gosta de... Tem gente que deve estar na barraca ainda e tal. Eu sou o Sócrates Santana, estou na Secretaria de Ciência e Tecnologia da Bahia e lançamos hoje esse painel Software Livre, Dados Abertos e Direitos Humanos. Colocamos esse desafio aqui para os nossos amigos. Eu quero convidá-los aqui para compor aqui com a gente, cada um na sua oportunidade. Nosso parceiro Luciano Ataíde, por favor. Nossa amiga do Raul Hacker Club. Muito obrigada. Mentora do Software Livre, da gente também. Não mais esse amigo de longa data, Vicente Aguiar. Nós ontem tivemos a oportunidade de discutir um pouco com o que eu chamo de profeta do software livre, o Richard Stallman, um pouco do que significa para a gente e na perspectiva de quem defende o software livre, a nossa condição, não só como cidadão, mas como pessoa, de ter o direito de orientar o que a gente quer fazer, né, literalmente. Então tem a ver com liberdade. E por isso a gente conectou esses assuntos que, na verdade, eu acredito que fazem parte de uma mesma discussão, uma mesma agenda, né, Vicente? Software livre, dados abertos e direitos humanos. Essa é uma atração do governo da Bahia que se lança também para receber provocações por parte também de todos os campuseiros e dessa comunidade de software livre no mundo inteiro. Deixo com vocês, Vicente, Karina, Luciano, o debate é de vocês. Muito obrigado. Alô, alô, alô. Alô, alô, muito melhor. Bom dia a todos e todas. Em primeiro lugar, agradecer a quem está aqui presente, a quem está nos assistindo e a Campus Party por possibilitar, eu vou ficar em pé, esse debate. Minha gente, eu teria vários caminhos para seguir aqui, para poder dialogar com essa proposta que Sócrates colocou para a gente, né? De fazer uma relação entre software livre, direitos humanos e dados abertos. Eu vou seguir um caminho, infelizmente, normalmente não tão convencional, para discutir esse tipo de tema. E aí eu vou pedir licença aos tecnólogos e os hackers aqui presentes, no sentido de dizer que eu vou para um viés muito mais, como é que eu posso dizer assim, político, e quando eu falo político não necessariamente partidário, eu vou colocar o político aqui numa questão de direitos humanos e na perspectiva de uma construção de uma sociedade mais justa e igualitária. Tá? E é por conta disso que eu começo esse debate com esse título, né? 1968, o ano que não terminou. Só que não foi apenas o ano que não terminou. Foi também a luta pela liberdade que esse ano tão simbolicamente representa. Para quem nunca ouviu falar sobre o papel do ano de 1968 em nossas vidas, eu já antecipo para vocês. Se esse ano não tivesse existido, se a gente tivesse o poder de deletá-lo, com certeza, ou muito provavelmente, a Campus Party não existiria aqui hoje. Então, fazer uma relação entre o ano de 1968, os movimentos de contracultura, e em especial, né, o movimento pelo software livre, o surgimento da internet, eu acredito que seja algo necessário, porque às vezes a gente não vê a história dentro do ponto de vista de uma construção social. Então, a minha proposta aqui hoje é resgatar um pouco isso, né? Qual é a construção social e cultural que está por trás desse movimento pela liberdade tecnológica que fez existir e que possibilitou o surgimento de umas coisas mais importantes hoje em nossas vidas e revolucionárias, que é a internet. E aí um ponto de partida muito importante é esse livro, para quem quiser ter a oportunidade de mergulhar um pouco sobre um olhar a partir desse ano. É o livro do Zeunir Ventura, 1968, o ano que não terminou. Esse livro está completando 30 anos. Mas a coisa mais importante que ele traz, que é esse ano, está completando 50 anos.
E o Zeuni, ele vai começar essa história de 1968 a partir exatamente de 50 anos atrás de um movimento estudantil que aconteceu na França e que recentemente foi tema de muitas reportagens, tanto dos veículos tradicionais quanto o Jornal Nacional, Fantástico, mas também foi muito pautado na internet, né? 1968, estudantes foram às ruas na França para exigir melhoria da qualidade do ensino. É, o problema da qualidade do ensino não era um problema só brasileiro, era também francês. Só que naquela época, as entidades públicas não sabiam dialogar com a liberdade de expressão. E esses estudantes, eles foram violentamente reprimidos em maio, no início de maio de 1968. Isso causou uma repercussão tão forte em Paris que vários movimentos sociais, e aí o movimento sindical, o movimento de trabalhadores autônomos, pessoas de várias classes sociais da França, se mobilizaram contra o que eles acharam um ataque à liberdade de expressão de estudantes na década de 60 que queriam melhorias do ensino. 1968, na França, então, protagonizou uma das maiores manifestações internacionais e, consequentemente, também francesas, pela luta pela liberdade de expressão. Zeuni lembra que, apesar dessa manifestação não ter gerado nenhuma ruptura política, né, nenhum governo foi deposto, o Charles de Gaulle até ele fez uma manobra política, né, ele saiu do governo, mas depois conseguiu eleger o seu sucessor, porém, nenhuma ruptura política ocorreu. Agora, o que a maioria dos sociólogos e historiadores são unânimes em dizer é que maio de 1968, na França, mudou a forma como muitas pessoas olharam o mundo e mudou a forma também de como elas lidavam com uma dimensão de suas vidas, que era a liberdade política e a liberdade de expressão. Um filme muito bacana, muito interessante, chamado The Dreamers, conta um pouco dessa trajetória. Quem aqui foi cinéfilo e gostar de cinema, The Dreamers vai contar a história de um diretor de cinema estadunidense que vai à França para tentar entender que mudança cultural é essa, né? E aí é claro que o filme aborda um aspecto muito mais subjetivo, né, desse processo de maio de 68 em Paris, porém ele traz uma conjuntura bem interessante e um olhar bem interessante sobre esse movimento. Só que 1968 foi um ano revolucionário, foi um ano que não acabou, porque uma outra manifestação aconteceu. Desta vez, não no lado capitalista, e sim no lado comunista. Coincidentemente, de janeiro a agosto de 1968, estudantes, profissionais autônomos de Praga, que ficava na antiga União Soviética, antiga Tchecoslováquia, se rebelaram contra o regime e a ditadura comunista porque eles queriam humanização. Eles estavam cansados de não ter liberdade de expressão. Eles estavam cansados de terem que estar subordinados a um regime que não garantia a liberdade de imprensa, que a liberdade de comunicação, a liberdade do ir e vir. Em outras palavras, a Primavera de Praga, como foi conhecido esse movimento, foi um ato muito importante porque ele foi um ato libertário, porém não violento. Né, os estudantes conseguiram se mobilizar, a Rússia mandou tropas para poder coibir a manifestação, mas mesmo assim, a revolução cultural que eles estavam pregando naquele ano de 1968, estremeceu a Rússia. Porque, na verdade, o que eles estavam propondo é algo que os atuais partidos socialistas e comunistas tentam implantar, por mais contraditório que seja, que é um socialismo humanizado, um socialismo democrático. Então, seja no capitalismo, seja no socialismo, o que esses movimentos têm em comum é a luta pela liberdade e a luta pela humanização das relações. Só que eles também não pararam por aí. 1968 não foi um ano apenas que marcou a França e que marcou Praga. Ele também foi transformador no Brasil. Isso porque a gente sabe, quem gosta da história do Brasil, que uma das maiores manifestações da nossa história também aconteceu em 1968. A Marcha dos 100 Mil, também liderada por estudantes, tinha como perspectiva lutar contra aquilo que era
naquela época, um dos maiores problemas de nossa sociedade, né? A repressão gerada pela ditadura militar. Várias pessoas de diferentes classes, de diferentes gêneros, de diferentes interesses políticos e sociais tinham um objetivo comum: lutar pela liberdade de expressão, pela liberdade de manifestação cultural e, consequentemente, contra a ditadura militar. Isso é muito importante de ressaltar esses movimentos, porque até então, né, há uma dúvida na história para algumas pessoas se houve ou não houve uma ditadura. Recentemente, Sócrates até me lembrou isso de uma forma muito oportuna, saiu registros oficiais, né, do Departamento de Inteligência dos Estados Unidos, que comprovou que não apenas houve ditadura, como pessoas foram torturadas e assassinadas durante esse período. Pessoas que estavam lutando por um direito básico, um direito humano básico, que era um direito de liberdade política e liberdade de expressão. Da mesma forma que em Praga, da mesma forma que na França, da mesma forma que no Brasil, existiu também um outro país que em 1968 foi revolucionário. 5 minutos para acabar ou 5 minutos de palestra? Para acabar, minha Nossa Senhora. Você está perguntando certo aí, Karina? É 20? É isso mesmo? Tá, eu vou adiantando. Esse 1968, também nos Estados Unidos, foi um ano de rupturas. Em especial porque foi nesse ano que um ativista político que lutava pela liberdade política, né, do povo negro nos Estados Unidos foi assassinado. Martin Luther King, em uma de suas campanhas, ele foi, vamos assim dizer, calado na tentativa de que seus ideais e dos seus princípios, dos seus valores, também, de alguma forma, fossem destruídos com a sua morte. Mas o que a gente viu foi justamente o contrário. Uma das grandes reações a esse processo da morte de Martin Luther King, que abraçava não apenas a causa da negritude, mas como também a causa da liberdade sexual, da liberdade política, da liberdade de expressão, causa sexual essa, né, que em 1968 ainda não acabou, né? Ontem foi o Dia Global de Combate à Homofobia, que nada mais é do que o Dia Global a favor da liberdade sexual, né? Então, isso é uma luta que tem 50 anos. E essa mesma bandeira foi definida por essa Festa Internacional da Juventude em 1968, em Chicago, que, para muitos sociólogos e historiadores, foi o primeiro movimento de massa da cultura hippie nos Estados Unidos. Foi quando, politicamente, eles se mobilizaram contra uma conferência de um partido de direita dos Estados Unidos, se posicionando e defendendo que jovens dos Estados Unidos tivessem a liberdade de escolher para não ir para a guerra. Que jovens pudessem optar livremente em não defender uma causa que eles não acreditavam naquela época, né? Parece loucura, mas 50 anos atrás as pessoas, melhor, acho que até hoje nos Estados Unidos, alguns jovens ainda vão para uma guerra que eles não acreditam nem entendem por quê. Isso culminou não apenas numa revolução política, mas numa revolução cultural fundamental. Só que a pergunta que não quer calar antes do tempo terminar é essa: e qual a relação disso tudo com os softwares livres? Essa é uma das frases que estava nos muros de Paris em maio de 1968. A imaginação no poder. Não por acaso, na década de 60, em 1962, no próprio MIT, para quem não conhece, um instituto de pesquisa e de tecnologia dos Estados Unidos, que fica em Boston, foi idealizado por um grupo de alunos o primeiro jogo de computador para usuários, né, comuns do mundo. Aqui está ele, né? Nesse ano de 1962, pela primeira vez, um game voltado para seres humanos não geeks, não nerds e não hackers foi criado também. Pela primeira vez, em 1969, em 29 de outubro, a primeira mensagem de correio eletrônico também foi disparada entre um computador da Universidade da Califórnia para um computador na Universidade de Stanford. O que é que tudo isso tem a ver? Isso seria uma mera coincidência histórica? A resposta é negativo.
existe um pesquisador estadunidense que está resgatando, professor de comunicação da Universidade de Stanford, chamado Fred Turner, que lançou um livro que eu acho que é fundamental para oxigenar as nossas mentes e resgatar o princípio e o movimento cultural das coisas, chamado Da Contracultura à Cibercultura. O que Ted Turner, junto com Manuel Castells e outros grandes sociólogos vão dizer é: tecnologias revolucionárias, rupturas tecnológicas, antes de serem executadas, elas têm que ser pensadas. Quem pensa quadrado não pode desenvolver redondo. Para eu construir uma coisa revolucionária do ponto de vista tecnológico, eu tenho que ter ideias revolucionárias na minha cabeça. E não por acaso, as universidades que mais participaram dos movimentos de contracultura nos Estados Unidos foram aquelas que determinaram não apenas o surgimento dos primeiros games e do primeiro correio eletrônico, como também da própria internet. A internet, aí quando eu falo o protocolo TCP/IP, o HTTP, o DNS, os primeiros sistemas operacionais, como o Unix, eles não surgiram dentro de empresas corporativas quadradas. Eles não surgiram dentro de governos e nem de monopólios comunistas. Eles surgiram dentro de comunidades como essas que estão aqui, que pensavam além do seu tempo e se permitiam fazer coisas que não são comuns para a sua época. Gente, em 1960, à base de muito LSD, de muita loucura, a internet foi pensada na cabeça de pessoas onde computadores eram do tamanho desse palco. E eles imaginavam que um dia o computador ia estar na sua casa, ia estar conectado e ele poderia compartilhar conhecimento entre pessoas. Isso foi pensado antes de ser desenvolvido. E só pessoas que estiverem realmente à frente do seu tempo, lutando por ideais que não faziam, uma cultura que não faziam parte da sua realidade, iam conseguir conceber algo para além do seu tempo. Então, não tem como. Tecnologias disruptivas são frutos de pensamentos utópicos e subversivos que são impulsionados por um ambiente culturalmente livre, estimulante e inovador. Então, não tem jeito. O maior exemplo de software livre do mundo é a internet. Só que a internet é ainda mais radical que o software livre. Porque todos os criadores do protocolo TCP/IP, do DNS, do HTTP, dos primeiros sistemas operacionais, eles simplesmente compartilharam, colocaram a sua tecnologia em domínio público. O cara que inventou o HTTP, ele fez isso no tempo livre. Ele trabalhava num laboratório de pesquisa nuclear e no tempo livre ele queria desenvolver um protocolo de comunicação para conectar gente de diferente parte do mundo que fazia pesquisa no mesmo laboratório. Ele poderia ficar milionário com isso? Poderia, mas o que é que ele queria? Mudar o mundo. O problema é que, para toda revolução, para toda manifestação, sempre existe o quê? O contraponto. E esse contraponto veio numa carta aberta de um cidadão chamado Bill Gates. Em 1976, ele cria uma carta para a comunidade de hackers daquela época, chamada Home and Beer Computer Club, que naquela época comunidades como essa sempre existiram, porque se não fossem essas comunidades e não fossem espaços como esse, a gente não estaria aqui hoje. Por isso a importância de ter não apenas a Campus Party, mas o Raul Hacker Club e todos os ambientes, vamos assim dizer, libertários do ponto de vista tecnológico. Mas Bill Gates foi na contramão disso. Ele queria ganhar dinheiro. E ele não sabia como ganhar dinheiro junto com a liberdade tecnológica. E aí ele fez uma carta dizendo: como é que eu posso trabalhar e desenvolver software, compartilhar a tecnologia livremente, como vocês fazem e sempre fizeram, e não ganhar nada com isso? Consequentemente, quando ele cria essa carta... Opa! E aí, bicho? Tem alguém para consertar isso? A sua sorte é que isso foi feito no software livre, é para estar usando software proprietário, tá? Ele simplesmente criou um modelo de negócio, não com base na liberdade, não com base na competição, mas um modelo de tecnologia que era a favor de monopólios digitais. Então, assim, é triste, mas a maioria das pessoas aqui só conhece ou aquela telinha ali do Windows ou a telinha da maçã. Só que todos nós que trabalhamos com tecnologia sabemos que existem mais de 1.000, 2.000, sei lá, até 3.000 opções de sistemas operacionais no mundo.
e eles conseguiram um modelo de negócios que não é competitivo, que é monopolizador. E aí, naturalmente, para construir isso, eu tive que botar a cerquinha no conhecimento e impedir o acesso das pessoas à tecnologia. Mas, Vicente, a gente usa Windows, a gente usa Mac. O problema é que eu trabalho numa empresa que, quando os meus diretores de criação, eles querem fazer alguma coisa e querem ir além, eles não podem pegar o software, se soubessem, e modificar o software e acrescentar uma nova funcionalidade. Ele tem que esperar a Adobe lançar uma próxima versão para que aquela funcionalidade seja incorporada. Eles não podem chamar o pessoal do Raul Hacker Club para chegar e, olha, bota um efeito de sombra diferente aqui, porque eu imaginei a possibilidade de criar assim essa peça desse jeito. Não. Eles se restringiram a ser meros usuários de tecnologia e nem se vê sujeito desse processo. Quem dirá a possibilidade de contratar alguém? Isto porque eles foram educados e conscientizados dentro de um modelo de uso de tecnologia que eles são meros usuários. Eles não fazem parte mais dessas comunidades. Tecnologia para eles é uso. Tecnologia para eles não é compartilhamento, inovação, é possibilidade de construção de novas ferramentas. E aí, é claro, quem sempre trabalhou assim ao longo da história, desde a década de 60, reagiu. Então, a reação contra esse modelo de monopólios digitais, que levantou, resgatou uma bandeira que estava em maio de 1968, é, poxa, você não pode impedir que eu acesse aquele software. Você não pode impedir que eu modifique e melhore ele. Vocês estão me impedindo de inovar uma coisa que eu sei como melhorar? Que modelo de negócios é esse? Onde eu não tenho acesso à receita e não posso fazer com que aquele software progrida. Aí aquele barbudão que estava aqui ontem, chamado Richard Stallman, que foi o fundador do movimento de software livre, em 1984, ele se revoltou quando a AT&T, que é uma grande empresa de telecomunicação nos Estados Unidos, que usava o sistema operacional Unix dentro do seu laboratório e compartilhava o Unix dentro do seu laboratório, para quem não sabe, o Unix acabou, né? Foi o primeiro sistema operacional, eu vou fechar agora para você poder entrar. O Unix foi o primeiro sistema operacional mais utilizado do mundo. Olha que interessante, ele foi criado por uma empresa chamada AT&T, dentro de um laboratório de pesquisas, e esse sistema operacional ele foi compartilhado livremente nas universidades. O que é que aconteceu? Ele se difundiu nos Estados Unidos, e durante muito tempo ele foi, e ainda é, né, um excelente sistema operacional. Mas quando a AT&T viu a Microsoft e a Apple ganhando dinheiro, alugando software e guardando o código-fonte, foi o que eles fizeram? Espera aí, bicho, não vou ficar de fora disso não, quero ganhar dinheiro também. Botaram uma cerquinha ao redor do Unix daquela época e disseram agora, estudantes, universitários, centro de pesquisas, se vocês quiserem agora usar o Unix, vocês vão ter que pagar uma licença e não vão poder mais acessar o código-fonte e não vão poder mais melhorar e aperfeiçoar o Unix. Gente, isso foi uma ruptura cultural, ética e moral tão forte que esse cara se revoltou e falou, ah, é? Então tá bom. Fique aí com o seu Unix fechado que eu vou criar o GNU. O que é o GNU? GNU é uma brincadeira de nerd, um acrônimo recursivo, que significa GNU is not Unix. Richard Stallman convocou e ainda convoca a comunidade internacional de tecnólogos e disse, olha, vamos criar um sistema operacional tão bom quanto o Unix, que faça tudo que o Unix faça, porém com uma diferença. Ele vai ser livre. Como assim? Vamos criar um arcabouço jurídico que garanta o direito de autor a qualquer empresa, qualquer usuário, qualquer universidade, de usar, de aperfeiçoar, mas com uma condição, que ele, parece uma propaganda de absorvente, sempre seja livre. E aí o que é esse software livre, o que é essa licença livre, a Karina vai explicar melhor na palestra dela, que a gente subdividiu aqui bem bacana, tá? Então eu só queria ressaltar isso, gente. Software livre não é um produto, um software, um projeto, ou uma comunidade, ou um grupo. Software livre é um modelo de desenvolvimento de tecnologia com base na liberdade de expressão, na liberdade de inovação, que possibilita que qualquer empresa, qualquer governo, não apenas use, mas possibilite aquilo que a internet e o protocolo TCP/IP fez em nossas vidas, que é transformá-la para o bem da economia, o bem da sociedade e o bem da humanidade. Então, a revolução trazida pelo movimento software livre não foi uma revolução tecnológica, foi uma revolução jurídica. Como é que eu crio um licenciamento dentro do copyright que garanta o direito de autor, mas garanta o livre acesso,
garanta o livre compartilhamento, garanta a livre melhoria do software. Ou seja, tudo aquilo que para as licenças proprietárias é ilegal, é imoral, né? E até é problema, mas que a internet, olha que interessante, está na sua gênese, né? Por que é fácil compartilhar na internet? Por que é fácil copiar? Por que é fácil a gente romper algumas licenças proprietárias? Porque a internet foi construída para isso. A internet foi construída para copiar, para compartilhar, para mudar, para enviar, para interagir. Lutar contra isso é lutar contra a sua essência, é lutar contra os princípios de 1968. Uma luta que ainda não acabou e que, graças a um estudante de Helsinki, na Finlândia, saiu da teoria e da utopia e foi para a prática das nossas vidas. Para fechar, só para mostrar a possibilidade prática e concreta de uma cultura livre, tá? Um estudante de Helsinki, na Finlândia, tinha um TCC para fazer, para entregar o seu projeto final de curso. Ele simplesmente conheceu o Richard Stallman numa palestra como essa que aconteceu aqui na Campus Party e falou assim: caramba, eu quero contribuir para esse movimento. 1968, para ele, também não acabou. Só que ele quis contribuir da forma mais complexa do mundo. Ele queria fazer o kernel do sistema operacional. E se tiver algum desenvolvedor de software aqui e eu perguntar para ele quanto tempo leva uma pessoa sozinha para construir um kernel, o mais otimista diria uma vida inteira e os mais pés no chão diriam umas 3 vidas para uma pessoa sozinha fazer isso. Só que ele queria fazer o TCC dele em 3 meses. E o pior é que ele tentou fazer. E aí é por isso que é importante a utopia, é por isso que é importante acreditar, é por isso que é importante a gente estar em ambientes como esse. Porque o Linus Torvalds fez a primeira versão do kernel para o projeto GNU, chamado de Linux. Só que ele fez isso compartilhando para uma comunidade de uma internet que já existia na época. Então, em menos de 2 meses, pelo fato de ele ter compartilhado na internet, ter chamado pessoas de diferentes comunidades como essa aqui para compartilhar, o que era para construir numa vida, ele fez em 2 meses. E ele criou a segunda revolução do movimento de software livre. Uma é jurídica, a outra é organizacional. Todos os modelos de hackathons, de comunidades, de produção de tecnologia surgiram a partir desse estudante de Helsinki que, sem querer, construiu o que é hoje uma das maiores comunidades hackers do mundo. A comunidade Linux hoje tem mais de 300 mil colaboradores no mundo inteiro, dos 5 continentes, de todos os países do globo. Tem gente da Antártica, tem gente em todos os continentes, gente. Todos. Essas pessoas não se conhecem fisicamente, cooperam exclusivamente mediado via computador. A grande maioria são voluntários, mas tem empresas e tem governos que respeitam essa comunidade. Porque aqui não existe uma empresa, aqui não existe um governo, aqui existe uma comunidade internacional de desenvolvimento de software. Para fechar, a pergunta: e o que isso tem a ver com minha vida hoje? Tudo. O Android, que é o sistema operacional mais usado no mundo, ele usa um kernel chamado Linux. O Android, ele depende dessa comunidade internacional. E esse garoto de Helsinki foi capa da Wired no ano passado, dizendo: ele dominou o mundo. Porque esse modelo de desenvolvimento de software hoje é tão importante, tão fundamental e tão vital nas nossas vidas, que sem ele hoje, boa parte dos celulares e da forma como a gente usa os tablets e a telefonia móvel hoje não seria possível. E entende aí, e ele só está falando, eu só estou falando de tablets e celulares. Se eu entrar aí para a TV, hoje todas as smart TVs usam o kernel do Linux para os seus sistemas operacionais. E aí eu vou passar agora para Luciano falar sobre os dados abertos e agradeço a paciência e peço desculpas também pela velocidade, porque são muitas emoções para uma história muito bonita como essa. Muito obrigado. Maravilha, cara. Parabéns, parabéns. Bom, que desafio, né, continuar essa palestra, falar em software livre, dados abertos. Eu consigo passar? Bom, obrigado, Vicente. Queria agradecer a todos pela presença e a SECT pelo convite para estar falando sobre dados abertos. Como é que eu passo? Já consigo passar? E do desafio, né, de relacionar dados abertos. E o meu lugar de fala é como um pesquisador, né, eu estou na escola de administração,
da UFBA pesquisando o impacto de dados abertos na inovação, e principalmente na inovação na administração pública. E como é que vocês, né, empreendedores, programadores, podem se apropriar desses dados governamentais para criar soluções, para criar negócios, controle social e também pesquisa acadêmica. Ou seja, a partir de dados públicos disponibilizados em formato aberto, é possível fazer grandes transformações e monitorar principalmente o papel do Estado em torno das políticas públicas e de direitos humanos, que é o foco dessa apresentação aqui, né? Mas eu queria ser bem breve e queria perguntar, não está passando? Pronto. Quem aqui é de Salvador? Ou quem aqui de Salvador, levanta a mão. Oh, que maravilha. E da Bahia, do interior, tem alguém do interior aqui? Ótimo. É que eu queria trazer essa notícia, que é da sexta-feira passada. Tem uma semana que saiu no Jornal à Tarde, foi graças a uma iniciativa nossa de pesquisa em torno de dados abertos, em que tivemos apoio do Conselho Regional de Administração, tivemos apoio da Escola de Administração com Marcelo e turma toda. E a gente colocou, a gente analisou o nível de abertura de dados aqui. E quanto é importante a participação de todos aqui para que ano que vem, que nós vamos fazer novamente esse levantamento, a gente possa melhorar no ranking. Porque Salvador ficou em último no ranking nacional de abertura de dados públicos. E a gente precisa modificar, a gente precisa mudar a história de nosso estado, porque a gente percebe que temos vocação. Nós temos vocação aqui na Bahia para inovação, para uso de dados e promoção, né, de controle social. Então foi uma repercussão muito boa e a gente quer criar ações até o final do ano para modificar essa posição, né? E eu vou falar aqui daqui a pouco o que é dados abertos e como é que isso impacta a vida de todos nós. Então tivemos essa notícia, que não é boa, mas ano que vem vamos de fato, né, analisar e criar ações para modificar essa situação. Então o índice de dados abertos para cidades avaliou diversas dimensões e coloca, né, Salvador como o último no Brasil em relação à abertura de dados governamentais. E quais dados nós analisamos para esse indicador? Nós fomos procurar se os mapas da cidade de Salvador estão disponibilizados em formato aberto. Nós verificamos se as leis municipais estão disponibilizadas em formato aberto. Propriedade de terra, os gastos da prefeitura, se estão disponibilizados em formato aberto, as licitações. E, principalmente, né, as estatísticas socioeconômicas, os dados públicos em torno de escolas e de educação, estatística de crime, que é bastante importante, e também os dados, né, de transporte público. E, a partir de uma análise de cada dimensão dessa, nós verificamos que Salvador só cumpre plenamente um quesito, que é os dados eleitorais, que está lá, né, custodiados pelo TSE. Ou seja, os dados municipais, tanto da prefeitura e tanto do governo do estado, não estão disponibilizados em formato aberto. E essa é a nossa inquietação. Nós estamos vendo o governo federal muito bem em torno de abertura de dados, mas esse movimento não está chegando em nível estadual, em nível municipal. E a gente precisa se mobilizar, fazendo requisições de acesso à informação, promovendo hackathons de dados abertos. A gente precisa avançar nessa agenda aqui na Bahia. E graças a isso, a gente pretende fazer algumas ações, mas antes eu quero só alinhar, para quem não compreende, né, esse movimento de dados abertos, o que seriam, né? Nós estamos aqui focando os dados da administração pública. Então, os dados abertos são aqueles que podem ser livremente usados. Vocês podem se apropriar desses dados públicos e fazer o que quiser com eles. Vocês têm total liberdade em usar esses dados e a lei garante isso. Eu vou mostrar daqui a pouco. A lei garante o uso. Então, vocês podem criar soluções, controle social, monitoramento. Então, são muitos dados que o governo detém. Dados geoespaciais, dados socioeconômicos, estatísticas de educação. E esses dados precisam estar em formato aberto. Então, o que são os dados abertos? Eles precisam estar disponibilizados, eles precisam estar em padrão aberto, ou seja, compreensível por máquina, e pode ter, né, e tem dispositivos legais que dão ampla liberdade para você fazer o que quiser com esses dados.
Então, eu vou rapidamente só passar pelos princípios, né? Esses dados públicos precisam estar na internet completos, brutos, né? Primários, sempre atualizados através de APIs, enfim, acessíveis a todos. Ou seja, todos nós aqui temos igual direito de ter acesso a essa informação. Precisam estar compreensíveis por máquinas, não discriminatórios, não pode estar em formato proprietário. Você não pode exigir que o cidadão tenha um software proprietário para ler aqueles dados. E livre, totalmente livre de licenças, né? Então, por exemplo, você pode... Eu só queria garantir para vocês, caso vocês queiram explorar, que há uma lei, que foi no início do governo da Dilma, que garante que você tem direito a acesso a esses dados em formato aberto. Ela não, a lei não diz a palavra dados abertos, mas ele traz o conceito lá no artigo 8º. Né? O cidadão tem o direito a acesso automatizado por sistemas externos e esses dados precisam estar estruturados e legíveis por máquina. Mas só um comentário, não são todos os dados, né? Existe uma gama de dados. Os dados, há uma grande preocupação em torno da privacidade, porque o governo detém muitos dados privados e sigilosos, como sigilo bancário, etc. Ou seja, há alguma exceção. Mas uma outra gama de dados a gente precisa forçar, requerer para que ele seja disponibilizado, para que a gente possa se apropriar desses dados. Um detalhe, que o último decreto de Dilma, antes do seu impedimento, e que não foi revogado esse decreto, foi instituir uma política de dados abertos no governo federal. Ou seja, todos os órgãos públicos federais estão 11 de maio de 2016, exatamente. Ou seja, e por que abrir os dados? Por quê? Porque a sociedade, nós sabemos, né, exige cada vez mais transparência, a sociedade pode contribuir com serviços inovadores, pode se apropriar, como eu falei, e redistribuir, fazer cruzamento de dados, data visualização, o que quiser. É possível, né, aprimorar, ou seja, outros órgãos públicos podem interoperar esses dados pela primeira vez, a partir do momento que ele está disponibilizado, viabiliza novos negócios, vocês podem empreender, vocês têm segurança jurídica, para explorar esses dados e criar negócios de impacto social a partir de dados públicos. E o último motivo para abertura de dados, que é obrigado por lei. Né? É o último, não existe. Né? É menos relevante. Então, por exemplo, vocês podem entrar lá no site do Senado e pegar o orçamento público federal e você encontra ele todo organizado. Né? Eu extraí lá, por exemplo, as previsões orçamentárias para a Bahia. Lá você encontra tudo organizado, até a latitude e a longitude onde esse gasto vai ser executado. Então, vocês podem explorar esses dados e criar data visualização deles para acompanhamento do orçamento, como essas iniciativas que existem. Existe essa iniciativa em São Paulo que geolocalizou esses dados. Eles pegaram os dados municipais. Então, basicamente, você consegue ver para a sua rua, para o seu bairro, qual é a previsão que a prefeitura tem de execução de gastos na sua rua, no seu bairro. Então, você consegue fazer um controle, o cidadão se aproxima e facilita a vida do cidadão em torno desse controle da gestão pública. Né? E lá, nesse aplicativo, por exemplo, chamando Cuidando Meu Bairro, eu consigo acompanhar em tempo real se aquele gasto já foi pago, já foi executado, se está autorizado. Então, é um exemplo de uso de dados abertos e de uma criação de uma solução que só foi possível graças à abertura de dados. Né? Então, nós temos, se você entrar no site da Câmara dos Deputados, vocês também conseguem explorar dados dos parlamentares. Estão lá todos disponibilizados em formato aberto. Foi daqui que surgiu essa iniciativa, a partir dessa política de dados abertos do governo federal, pôde surgir uma iniciativa como essa, o Meu Congresso Nacional, que faz uma espécie de ranqueamento dos deputados que mais gastam, que mais pedem reembolso, que mais pedem, que mais gastam, né, o nosso dinheiro público. E uma grande referência nessa área também é a Operação Serenade de Amor, muito citada, que ela só foi possível graças a uma política de dados abertos. Eles só conseguem só conseguiram criar esse robô que monitora gastos de parlamentares graças aos dados disponibilizados por conta de uma política institucionalizada de abertura de dados. Né? Então, eu poderia ficar aqui citando vários exemplos, eu não vou me deter a isso, mas como o Datapedia,
uma plataforma que faz a indexação de dados públicos. Nós temos também iniciativas que monitoram a questão das cidades sustentáveis, que também usam dados públicos. Você tem o Info Amazônia, que também centraliza todos os dados relacionados à região amazônica. Iniciativas que monitoram a questão da violência. É possível fazer diversas iniciativas e vocês precisam se apropriar, né, desses dados. E eu queria só ratificar a importância dos dados à luz dos direitos humanos. É de dar capacidade ao cidadão de acesso pleno à informação para que ele exerça seu controle social. Que a gestão pública, de fato, a gente tem diversos exemplos pelo Brasil e pelo mundo, que melhora a participação, que fortalece e melhora os serviços públicos e alavanca a inovação e a pesquisa científica. Então, e a comunidade de dados abertos compartilha desses valores totalmente, né, os valores que Vicente apresentou aqui, de compartilhamento aberto, de inovação tecnológica solidária. Né? Todos os códigos daquelas plataformas que nós vimos estão disponibilizados em formato aberto também. Aquele Cuidando do Meu Bairro, se vocês querem reproduzir aquela iniciativa na sua cidade, o código daquela plataforma está todo aberto para que vocês possam levar isso, né, para a cidade de vocês, né? E a gente quer fazer Salvador ser referência e melhorar nesse campo. Então, dados abertos, de fato, né, permite cidadãos mais autônomos, participativos e uma colaboração do cidadão com o Estado. Mas eu preciso fazer relação com os direitos humanos, né? Como os dados abertos estão ajudando as organizações de direitos humanos, né? Então, muitos, né, dados ajudam a provar, né, abusos de governo. Nós vimos a citação de Vicente aqui em relação àqueles documentos do governo americano, que revelou que o Planalto, né, o Palácio Planalto, comandava, né, e autorizava a execução durante o regime militar. Aquela informação só foi possível graças a uma política de dados abertos que o governo americano tem. Aqueles dados estavam disponibilizados, inclusive, desde 2015, mas só agora um pesquisador brasileiro descobriu a disponibilidade desse dado. E ganhou, fez um tweet e aquilo ali ganhou uma grande repercussão. Hoje as pessoas, diversos jornalistas, estão agora nessa plataforma tentando descobrir outras coisas. Mas esses dados estavam lá disponibilizados graças a uma política, né, pública de abertura de dados. Então, em relação aos direitos humanos, os dados possibilita isso, né, que é tirar evidências estatísticas, né, e prever eventos futuros. Há um grande trabalho na Europa de organizações que pegam dados de imigração e ficam acompanhando os problemas de exploração de trabalho também, estatística de crime. Então, a relação de dados abertos com direitos humanos é bastante interessante e a gente precisa, eu vou voltar aqui, destacar isso, que os dados abertos permitem analisar o respeito que o governo tem aos direitos humanos e as práticas, se essas práticas de governo espelham, né, espelham a obrigação do Estado, né, em respeitar os direitos humanos. Então, garante os dados abertos, monitorar as atividades do Estado. E existem diversas iniciativas. Eu trouxe algumas, o Human Rights Data, que é um grupo que faz essa pesquisa histórica de dados públicos e tenta encontrar abusos, né, de governos autoritários. Existe essa iniciativa Human Rights Atlas, que também faz uma indexação de diversos dados públicos e monitora, né, os indicadores sociais daquele país. Bastante interessante. No Brasil, nós temos, por exemplo, o Nossa São Paulo, que faz um mapa da desigualdade. Tudo a partir de dados públicos. Tudo a partir de dados públicos. E desse documento que foi gerado a partir de dados públicos, saem diversas análises. Tem um desigualtômetro, né, que mostra a diferença entre as desigualdades sociais dos bairros, e dali sai, né, de recomendações e caminhos para redução de desigualdade. Tudo baseado, né, em evidências estatísticas e dados públicos. Então, não precisa reforçar, eu queria só reforçar que é de fato necessário aprimorar, né, a disponibilidade desses dados. E eu queria apresentar que essa semana eu fiz uma requisição ao governo federal, ao Ministério dos Direitos Humanos. Eu fiz uma requisição, quero ter acesso aos dados públicos do Ministério dos Direitos Humanos.
E a resposta foi: não, não temos. Não temos um plano de dados abertos aqui no Ministério dos Direitos Humanos. Então, essa resposta, vocês podem ver ali, é de 15 de maio de 2018, dessa semana, o que revela a necessidade de avançarmos nessa agenda, dados diversos exemplos que nós temos de bom uso desses dados à luz, né, da análise de políticas públicas. Mas lá no site tem, no site do Ministério, vocês podem acompanhar alguns dados disponibilizados, mas que revelam que a grande preocupação e as denúncias em torno de violação de direitos humanos está relacionada à violência contra crianças, adolescentes, pessoas idosas, a comunidade LGBT e também questões de igualdade racial. Então, assim, o que eu queria apontar é a necessidade de avançar nessa agenda, mas nenhum conjunto de dados é suficiente para entender, né, as experiências vividas daqueles que sofrem, né, abuso e violações dos seus direitos humanos. Nenhum dado vai conseguir, né, nos apresentar, enfim, essa experiência de sofrimento. Mas é grande a importância de avançar nisso e, principalmente, né, ir além da publicação de dados, com o uso desses dados para, de fato, pautar o governo em torno de políticas públicas. E eu quero, de fato, abrir dados não é suficiente, né? A gente precisa fazer com que o governo, né, reduza a desigualdade, a exclusão e a discriminação. E eu queria destacar esse elemento. Há um movimento internacional que o Brasil não tem ninguém liderando esse movimento no Brasil, é preciso avançar, é da justiça aberta. Os dados abertos da justiça. Não é possível hoje, né, avançar, ter grande acesso aos dados, e a partir desse conceito a gente pode avançar muito no monitoramento das políticas públicas, enfim, e também dos dados da justiça. A gente está muito embrionário no Brasil em torno de abertura de dados da justiça. Então, é muito importante avançar nessa agenda. E Salvador e Bahia, precisamos, né, como nós falamos, avançar. Então, por isso, lá na Escola de Administração, a gente tem esboçado essa iniciativa de um lab público, de um laboratório, de um espaço que fomente a abertura de dados e inovação na administração pública. E fazendo com que todos vocês tenham condições e melhores condições de explorar esses dados. E a gente quer, em 2 ou 3 anos, colocar, de fato, Salvador entre os primeiros no Brasil, e precisamos do apoio de todos vocês. Então, a gente está com essa ideia embrionária inicial na Escola de Administração, Marcelo está aqui também nessa empreitada, né, Marcelo? Tentando pautar, já estou terminando, pautar o governo local em torno da abertura de dados. É muito importante avançar. A gente quer criar esse espaço onde vocês tenham melhores condições de explorar esses dados e ter impacto, né, na gestão pública. E, finalizando, fazer com que esse espaço seja um encontro entre todos nós em torno, né, do uso desses dados. Então, por favor, entre em contato conosco, vamos avançar nessa agenda e queremos tornar, de fato, Salvador referência em abertura de dados e um uso efetivo desses dados, que vocês tenham realmente melhores condições de criar, de ter liberdade de inovar e de monitorar a administração pública. Obrigado. Então, gente, bom dia. Eu fiquei com a difícil missão de falar 50 slides em 3 minutos. Pois é, foi o que deixaram para mim. Isso porque são meus amigos, tá? Então, meu nome é Karina, eu sou professora da Universidade Federal, mas antes de tudo, eu sou integrante do Raul Hacker Club, aqui de Salvador, Bahia, primeiro hackerspace de Salvador, fica lá na Rua da Paciência. Como o Luciano disse, né, nós temos um potencial muito grande de inovação e criatividade aqui na Bahia. Só que eu acho que a gente, às vezes, demora um pouco para perceber isso. O primeiro Hacker Club, que foi criado no Brasil, nasceu em Arraial da Ajuda. Arraial da Ajuda, chamado Bailux, e foi feito pelas mãos de um artista plástico. O primeiro hackerspace do Brasil não está em São Paulo, turma do Garoa. Pode ser até o primeiro hackerspace urbano, esse é de vocês. Mas o primeiro hackerspace do Brasil está aqui na Bahia. Então, nós temos potencial, nós temos condições. E aí, então, como meu tempo está curto e meus slides são... Estou brincando, são só 8.
eu quero basicamente trazer algumas contribuições para a discussão dos meus colegas, né? Eu fiquei, então, com essa missão de fazer essa síntese. Direitos humanos, quando o Luciano mostrou para a gente os dados das denúncias, o Disque 100, os dados públicos, a gente precisa também ter a clareza de que os direitos humanos, gente, não são apenas a preocupação com a reparação, com o cuidado e com a assistência. A gente tem que ter clareza de que os direitos humanos, eles são uma construção histórica, uma construção social, historicamente colocada, historicamente construída, que defende as condições, faculdades, instituições para que todo ser humano tenha liberdade, dignidade e ninguém sabe? Como? Igualdade. Obrigada. Liberdade, dignidade e igualdade. Isso colocado no tempo. E aí eu estou apresentando para vocês aqui alguns slides requentados. Infelizmente, eu já usei esses três meus slides muitas vezes. Eu não queria usar mais, mas infelizmente está sendo necessário. Então, olha só a situação que a gente vem hoje. Tem tecnologia por aí tudo, né? Tecnologia conectada, tecnologia em rede, cada um com seu smartphone, com celular. Só que o acesso à infraestrutura de comunicação, ele é limitado. Então, não adianta. Todo mundo aqui com seu celularzinho, bacana, smartphone, mas cadê o plano de internet? Não é? Então, quando joga lá para a gente, todo mundo tem mais de 2 celulares por pessoa no Brasil. Agora, quero saber de você, eu quero saber cadê o meu, porque eu só estou com um aqui. E isso nos faz pensar, que eu sou professora, sou da área de educação, né? Como que essas coisas se materializam, então, do ponto de vista educacional, do ponto de vista formativo? Porque os problemas educacionais só têm aumentado. A Gleide do César Thalha, ela já viu esse slide aqui antes, não foi? Então, por isso que eu já conto logo. É. Então, essa é a situação que nós vivemos hoje. Tecnologias acessíveis, sendo usadas por várias pessoas, em várias situações sociais, ao mesmo tempo convivendo com abuso infantil, convivendo com homofobia, convivendo com assassinatos, convivendo com a fome. Esse, infelizmente, é o nosso cenário. Nós estamos conectados, só que não, né? Só que não. Por quê? Disparidades regionais. Peguem os dados. TIC Educação, os dados que medem o acesso à internet. Tem disparidade regional. Compara o nosso acesso aqui na região Nordeste com o acesso da região Sudeste. Compara o acesso da região rural com a região urbana. Compara o acesso do Canela com o pessoal de Periperi. Isso é disparidade regional e está aqui do nosso lado. Desigualdade socioeconômica, gente. Precisa falar? Tem um divisor socioeconômico, né, que é feito em classes. Classe A, classe B, classe C, classe D, classe E. Não tem isso? E onde vocês acham que está, então, a maior condição de acesso, conexão, acesso à informação, acesso ao que fazer com a informação, ao conhecimento do que se faz com a informação? Em que classe social isso está? Isso tudo é resultado de quê? Monopólio. Não preciso bater nisso de novo, porque Vicente já bateu. De onde é que vêm esses monopólios? Conhecimento não era para ser para todo mundo? Então, tudo é deles. Nada é nosso. A nossa comunicação, ela é super monopolizada. Tem pouquíssimas empresas que dominam. TV, internet, revista, todas as formas de comunicação passam por 4 ou 5 empresas no máximo. E a internet seria o nosso ponto de escape. Porque vocês viram como ela surgiu, foi o que o Vicente contou para a gente. Liberdade, imaginação, licenças abertas, licenças livres. Era para qualquer um poder usar. E não, o que a gente está tendo hoje? Ah, eu tentei te ligar e só escuto isso aqui. Seu saldo é insuficiente para completar essa ligação. Ou então, como eu estou dizendo, a internet está sob ataque o tempo todo. E aí eu quero fazer um chamado para vocês conhecerem a campanha da Banda Larga é um Direito Seu. A gente tem, sim, muitas questões de infraestrutura para poder resolver, para poder solucionar, porque isso tem custo. Isso tem a ver com estrutura física, isso tem a ver com investimento. Só que quando a gente fala que a banda larga é um direito, o que a gente está dizendo? Que o acesso à internet, o acesso a toda forma de conhecimento é um direito de cada um de nós. Então, isso que a gente passa, saldo insuficiente para poder completar uma ligação, nós estamos alijados do nosso direito de comunicação, do nosso direito de conhecimento.
A gente precisa estar muito atento a isso. A gente não pode naturalizar as cobranças que são feitas em relação ao fluxo da internet, em relação à forma como as informações nos chegam, como são produzidas, esse sistema de broadcasting, que a gente tem uma, duas, três televisões que geram toda a informação e jogam isso como se fosse a verdade. Então, olha, tem um preceito da ética dos hackers que está lá, foi sistematizado pelo Stephen Levy. Acesse a computadores e a qualquer coisa que possa ensinar algo sobre como o mundo funciona, deve ser ilimitado e total. Isso aqui, gente, é a lógica do software livre. Isso é a lógica dos dados abertos. Então, não adianta eu ter apenas internet se eu não tiver aparelhos de qualidade que me permitam fazer o acesso de tudo isso que a internet me oferece. Se eu não tiver condição de mudar o sistema que eu utilizo, se eu não tiver condição de entender o que, que é que está por trás do meu sistema operacional, o que, que significa cada íconezinho ali, ó, o que meu está sendo retirado sem que eu saiba. Eu preciso ter acesso, se eu quiser, eu preciso ter acesso a isso. E se eu não souber, eu preciso que um amigo meu que saiba possa fazer isso por mim. Porque eu não estou falando aqui de criar super usuários, estou falando aqui de criar redes, redes de direitos, redes de humanos conectados. Então, software livre, dados abertos e direitos humanos, gente, isso é conhecimento livre. E conhecimento livre tem a ver com educação, e educação é direito fundamental de todos nós, de cada um de nós. Estou falando de conhecimento livre. E quando eu falo conhecimento livre, não estou falando só de conhecimento enciclopédico, não. Esse que a gente vai lá, pega no livro, pega na internet, que está sistematizado. Eu estou falando, inclusive, de conhecimento sobre nós mesmos. Isso significa repensar o processo de educação. É parar de pensar a educação só com o que está no livro, com aquilo, agora com essa novidade aí de base curricular comum, que aí eles definem o que é que tem que ser ensinado. Cadê o conhecimento que me permite eu me conectar comigo mesma? Se a gente consegue um processo educacional mais aberto, as pessoas que são trans, homossexuais, vão parar de sofrer pela nossa própria ignorância acerca disso. Porque as pessoas vão poder se conhecer melhor. A gente precisa liberar os tabus. A verdade é essa. Então, a gente precisa de conhecimento livre em todos os aspectos. Isso significa, ó, políticas articuladas. A gente está aqui, muito obrigada pelo convite, pessoal da SECT, né? Mas era bacana também, cadê o pessoal da Secretaria de Educação? Aí eu estou aqui falando, vou mostrar um projeto que a gente está fazendo numa escola estadual. Universidade com escola estadual. Mas isso também não é comum, está tudo muito desarticulado, a gente tem que buscar essa articulação. Investir na descentralização de decisões. Gente, descentralizar a decisão é ouvir todo mundo. E a gente tem tecnologia hoje para isso. Tá, talvez não todo mundo, ainda. Mas a gente consegue ouvir muito mais do que se escuta quando você está lá em Brasília. Apenas os deputados, senadores falando lá para eles e decidindo por nós. A gente precisa, então, dessa descentralização nas decisões. Isso tem a ver com formação integral. Com o professor que escuta aluno na sala de aula, que faz planejamento junto com o aluno. Com o secretário de educação que senta com os professores e planeja junto. Que senta junto com os gestores e planeja junto. Então, são níveis que a gente precisa alcançar. E é isso que a gente luta, é isso que a gente busca. Isso tem a ver com a visão integral do ser humano. A gente não é só cabeça, a gente é corpo. Nós somos também o convívio com o outro, nós somos sociais. Isso é uma visão integral. Isso tem a ver com o nosso direito, direito humano. Então, a gente está tentando vivenciar isso hoje no Colégio ICEA, que fica lá no Barbalho, é um colégio estadual, no Colégio de Aplicação de Santa Catarina. E estamos começando também com a Escola Pedro Paranhos, em Lauro de Freitas. Tudo isso que eu estou dizendo para vocês aqui, a gente conseguiu aprovar um projeto pelo CNPq, foram 5 projetos aprovados no Brasil inteiro. O nosso chama-se Conexão Escola Mundo, ele é um projeto internacional, envolve instituições na Itália, Itália, Santa Catarina, aqui no Brasil, aqui Salvador, e acho que tem também pessoal da Espanha, desculpa. Pessoal da Espanha, esqueci vocês, desculpa. Então, qual que é a proposta dentro desse projeto? A gente está articulando os direitos humanos como uma necessidade crucial no dia de hoje. Porque a gente está percebendo que realmente a situação está ficando cada vez mais complicada, está ficando cada vez mais injusta. Talvez não esteja para a maioria de nós aqui, talvez. Porque nós estamos, alguns de nós aqui, estamos em uma situação um pouco privilegiada. Mas só que o nosso país não é
apenas isso, tem muito mais. E nós estamos aqui também discutindo por essas pessoas e com essas pessoas. Então, a gente busca intervenção, ação, universidade e escola. A gente está tentando criar um processo em que os professores decidam como eles querem fazer o projeto. Então, isso é até interessante para pensar como é que a gente conseguiu aprovar o projeto, porque ele é completamente horizontalizado. Nós fizemos um cronograma que a gente sabia que a gente não ia alcançar, porque o cronograma está sendo feito agora junto com essas escolas. E isso está acontecendo aqui. E a gente está muito animado com essa possibilidade, tendo os direitos humanos como eixo. Tá? E para quem não conhece a escola ICEA, fica lá no Barbalho. E acho que vale a pena também dizer que vai rolar um evento chamado Virtual Educa, que vai acontecer exatamente na sede dessa escola. E eu quero fazer a propaganda da Fabs, do Cabelo e da Débora, que são do Software Livre e estão lá no Virtual Educa, gente. Vamos lá para vocês conhecerem. É muito legal. Bom, continuando. Ah, sim, detalhe importante. A gente está fazendo tudo isso aqui, ó, pautado na cultura hacker. Essa cultura hacker que gerou a internet, que pensa o compartilhamento, que pensa o conhecimento livre, que pensa o conhecimento aberto. Esse projeto ele é pensado nisso. O nome inicial, na verdade, era Conexão Escola Hacker. Não, era para ser Escola Hacker. A gente ficou com medo de não ser aprovado e colocamos Conexão Escola Mundo. E aí, rolou. Mas a nossa ideia é essa, é a cultura hacker permeando todos os processos. E aí, então, para finalizar, né, eu quero trazer essa foto aqui, ó, da Ana Carolina, minha amiga, com o meu filho Ian. A Ana ela tem uma doença chamada epidermólise bolhosa, uma doença crônica. A Ana não tem as mãos. Essa doença é grave, então ela vai perdendo pele o tempo todo. Então, a maioria das coisas que ela come, que ela ingere, é para gerar pele, porque ela vai ficando com alguns machucadinhos, eu não sei se vocês conhecem, já ouviram falar? Então, ela vai ficando com machucados na pele, a pele vai abrindo. Ela nasceu com os dedos, só que na medida em que essa doença vai avançando, porque ela é crônica, ela vai perdendo todos os membros periféricos. Porque que o corpo faz? O corpo investe em cuidar dos órgãos vitais e os órgãos periféricos vão perdendo potência. Né? A Ana ela é da área de TI. Sendo da área de TI, ela trabalha com tecnologia, ela faz pentest, enfim, várias coisas. E aqui a Ana está fazendo uma atividade de stop motion com meu filho no projeto que eu tenho chamado Crianças Hackers. Então, quando eu estou falando aqui de direitos humanos, lembrando, eu não estou falando apenas de reparação, cuidado e proteção, porque é importante, isso é importante. Agora, mais importante ainda é a gente pensar uma política de direitos humanos com tecnologia que não precise ficar o tempo todo fazendo reparação, cuidado e proteção. E isso tem a ver com a Ana, tem a ver com o Ian, tem a ver com cada um de nós. Quando trocou esse sistema de cartão de crédito dos caixas eletrônicos, vocês lembram que era de colocar o cartão? Não, era de passar o cartão, lembra? A Ana passava o cartão, ela pegava o cartão aqui e fazia assim, ó. Quando trocou por esse que você só faz com o dedo, a Ana perdeu o direito dela de sacar o direito no caixa rápido. E a Ana não tem os dedos. Precisa dizer o que significa isso para ela, por exemplo, participar na Campus Party? O que significa isso do ponto de vista da biometria, que também é outra coisa que a gente tem que discutir. O que é biometria, gente? Para que isso? Enfim, pessoal, eu queria mostrar, então, e encerrar fazendo um convite para vocês conhecerem o Dumont Hacker Space. As atividades são basicamente noturnas, porque essa realmente é a pegada dos hacker clubes, certo? A gente fica aí passeando durante o dia, mas de noite, lá do lado do palco principal, tem um Jake gigante amarelo. A gente está com uma agenda bacana, discutindo hackerismo, fazendo pentest, fazendo CTF. Quem não entende nada disso do que eu estou falando, vale a pena ir lá para conhecer, tá bom? Agradeço, eu espero que eu tenha conseguido fazer num prazo limite. A produção deu a gente até 11h45, então a gente tem aqui mais um pouquinho. Se alguém quiser fazer alguma colocação... Viva a produção aí. Obrigada aí pela compreensão e por podermos prestigiar a Karina com o tempo que ela merece. Ganha tempo. Passa aí, querida, por favor. Bom dia. Foi ótimo. Luciana, a gente já trabalha junto na iniciativa do Lab Público, enfim... E foi ótimo ouvir vocês dois também, só corroborou, né, com todas as ideias, principalmente a questão que Vicente falou, né, do pensamento, né, antes de você criar tecnologia. Eu sempre pensei muito nisso, não adianta a gente criar coisas, eu vim do ecossistema de startup, enfim, pensar na mesma lógica do monopólio que
não vai mudar nada. A gente vai ter um monte de aplicativo super legalzinho e que não muda a estrutura de nada e não faz a nossa vida, as coisas realmente melhorarem, né? Eles serem mais iguais. Enfim, tem que ter a ideia antes da utopia. Mas aí eu queria fazer uma pergunta que eu fico me questionando também. A questão do software livre e esse livre compartilhamento e tal, eu ainda vejo uma dificuldade até na cabeça da gente, na nossa própria mentalidade, que já foi acostumada a pensar nas empresas e tal. Como é que vocês veem isso se desenrolar até operacionalmente? Eu sou da área da administração, então às vezes eu penso muito na questão da produção e da otimização. Eu vou pegar o exemplo do Collab, que ele não utiliza dados públicos, né? Ele é um aplicativo para a cidade e para a prefeitura, ele não utiliza os dados públicos, mas ele só ganhou uma proporção, pelo menos eu imagino, porque ele é uma startup, é uma empresa privada, e ele conseguiu permear e acessar investimento para conseguir fazer isso. Existe uma iniciativa que usa dados abertos, que é parecida com o Collab, ele não conseguiu ter a mesma proporção. Aí eu queria saber de vocês, como é que vocês veem essa dificuldade, ou pelo menos isso pode ser coisa da minha cabeça, né, de ver a dificuldade, isso disseminar e ter uma otimização e conseguir ganhar escala e sempre melhorar. Quero saber a opinião de vocês em relação a isso. Temos 6 minutos, 2 para cada um, é mesmo. Tem alguém que queira pegar uma ponga para jogar tudo aqui? Porque não vai voltar o microfone. Olá, bom dia, tudo bom? Muito bom ver vocês, a palestra foi incrível, apesar do tempo. Dentro do que o Luciano colocou e dentro da proposta de vocês, que converge em muitos aspectos, dentro de um ano, dentro daqui a X tempos, tem alguma ação, tem alguma perspectiva para colocar os dados abertos em Salvador, para posicionar melhor Salvador nesse aspecto, o próprio software livre, enfim, eu quero saber se existe alguma ação, se vocês estão pensando alguma coisa para daqui a um ano, para daqui a 2 anos, para reposicionar Salvador, para reposicionar a Bahia nesse aspecto. Então, gente, parabéns pela palestra e complementando aqui a observação do amigo, né, que a prefeitura recentemente lançou o portal de transparência aqui de Salvador, então já é um início já da uma iniciativa da cidade em querer colaborar com os dados abertos, né? Então, hoje também o TCE da Bahia não tem os seus dados abertos, como outros estados, a gente precisa disso. Então, a minha pergunta é: qual perspectiva que vocês têm para que o governo possa colaborar, não só liberando esses dados, mas o maior problema que a gente tem aqui na Bahia é a qualidade desses dados e o quanto eles estão completos. Porque quando a gente vai procurar, a gente não encontra esses dados completos, muitas vezes não são de qualidade. Então, na perspectiva de vocês, quais são as ações que o governo poderia tomar para poder se preocupar com esse esquisito? De repente, uma pessoa para cada pergunta e 1 minuto para cada um. Marcelo, né? Marcelo, o aculturamento... O aculturamento é o grande desafio, tá? Mas do ponto de vista concreto... As pessoas, o mercado usa a solução. Ele quer que a coisa funcione independente se é software proprietário ou software livre, na maioria das vezes, tá? O problema é que quando você usa sem conhecer a cultura, gera alguns problemas práticos também. Então eu vou citar o exemplo do Moodle, né, que é uma plataforma de um ambiente virtual de aprendizagem. Não existiria EAD no Brasil como a gente vê hoje, na maioria das universidades, sem o Moodle. Seria impossível, tá? Então, na prática, todo mundo usa. Várias empresas entram no ecossistema, prestam serviço de customização do Moodle, de criação de e tal. Como lá na Objetiva, por exemplo, comunicação que eu trabalho, a maioria das pessoas usam também WordPress, usam Chrome, usam vários aplicativos livres, mas não tem consciência de que ele é e no que se difere dos outros, tá? Aí eu vou dar um exemplo prático. A UFBA, por exemplo, ela tinha o Moodle, só que ela fez vários patches, o CPD da UFBA, vários patches, melhorias no Moodle para poder customizar para a realidade da UFBA. Essas melhorias, eles não dialogaram com a comunidade internacional do Moodle, não mandaram os patches para lá. Qual foi a consequência prática? Quando o Moodle lançou a nova versão internacional, eles tiveram que criar um novo ambiente Moodle, porque aquela versão que estava aqui já não era o Moodle, era uma versão customizada da UFBA. Então, assim, você tem um uso prático e concreto dentro de uma cultura antiga, as pessoas, ou seja, o software livre e a cultura livre, ela está no mercado, mas está no mercado dentro de uma perspectiva ainda, vamos assim dizer, quadrada.
e não disruptiva, inovadora e etc. Tá? Então, o desafio é um desafio de aculturamento, que vai além do uso. E isso vai para as startups. Eu acho que o movimento makers, as startups, os hackerspaces, eles têm um papel fundamental para esse processo. Cujo horizonte, quem vai dizer, somos nós. E a capacidade que esses espaços, esses ambientes e essas empresas que conhecerem isso, não verem isso como uma ameaça por ser diferente, sim como uma oportunidade de inovação, de negócio e de participação política e social. Tá? Isso é muito importante. Essa cultura, ela não é antinegócio, ela não é anti-cidadania, ela ao contrário, ela potencializa esse processo, mas às vezes, por não compreender a oportunidade que existe, tecnólogos, professores, gestores públicos e empresários veem isso como ameaça. Então, o desafio é esse, de ter mais espaços como esse. Infelizmente, aí vem a... Eu agradeço e ao mesmo a SECT por insistir nesse espaço e faço uma reflexão com a Campus Party, porque se ela não faz esse debate de fundo e não estimula que as pessoas entendam a cultura que está por trás de todo esse movimento que está aqui, a tendência disso, vamos assim dizer, ser como é que eu posso dizer, enfraquecido é muito grande. As pessoas começarem a cair na cultura do uso e não cair para a cultura do uso, da apropriação e da inovação. Eu quero comentar a pergunta do colega, acho que perguntou sobre uma perspectiva de como é que isso vai ser aumentado, vai ser usado assim. Eu não tenho essa resposta, talvez o Luciano tenha. Mas eu acho assim, que uma coisa que é importante cada um de nós que estamos aqui perceber é que quando a gente gera demanda de uso, a gente cria a situação, a gente cria a necessidade. Então, como o Luciano mostrou, eu pedi e eles mostraram que não tem. Um ofício daquele para ser feito não foi feito por uma pessoa só. Isso foi por alguns setores, possivelmente. E aí, a gente não tem isso, e aí, bom, tem que responder que não tem, mas a gente vai ter ou não. Então, você acaba criando a situação. E eu acho importante também, se tiver gente aqui que é do campo da educação, estudantes e tudo mais, na medida em que vocês puderem propor que os dados abertos sejam utilizados também em sala de aula, na produção de artigos, na análise de texto, o que, que significa isso? Acho que vocês conseguiram ver a sofisticação das imagens que o Luciano mostrou. Usar dados abertos, gente, exige uma diversidade de formas de leitura que, infelizmente, a gente fica só na leitura clássica do livro, a gente não tem. Então, cabe trabalhar com dados abertos na universidade, cabe trabalhar com dados abertos na escola básica, cabe no campo dos TCCs, né, quem está aqui fazendo TCC, estudos e tudo mais, propor metodologias e estudos com dados abertos. Essa seria a minha sugestão, porque a gente consegue acelerar esse processo de implantação, criando atenção nisso. Nós temos muitas ações para fazer. Uma delas é fazer as requisições de maneira formal, até para o governo perceber quais dados a sociedade quer. Não dá para sair abrindo todos os dados, tem que ir sob demanda. Então, em termos de ação, para modificar esse panorama em Salvador, nós precisamos, né, nos unir em termos de requisição, mas nós, na universidade, vamos oferecer agora em julho, até com parceria com o CRA, um curso de como elaborar planos de dados abertos para gestores públicos. Ou seja, reuni-los e daquela dinâmica a gente vai sair com o esboço do plano de dados abertos. Então, assim, a gente pretende oferecer essa capacitação em torno dessa necessidade de aculturar realmente e capacitar os gestores públicos para essa demanda. Né? Então, a gente vai oferecer esse curso. E aí a gente precisa explorar, fazer eventos, nos reunir, a gente quer avançar. Sobre especificamente o Tribunal de Contas, eu já soube, num evento de lançamento do índice, que eles estão iniciando a elaboração do seu portal de dados abertos. Por quê? Eles detêm todos os dados das administrações municipais, eu falo TCM também, né? Tribunal de Contas do Município. Então, esses órgãos reguladores, órgãos de controle, iniciar essa abertura faz com que abranjam diversos outros órgãos. Então, em termos de ação, é a gente fazer as requisições e nós, vocês podem juntar a nós, para oferecer curso e sensibilizar a administração pública local em torno da abertura. Então, ano que vem, nós pretendemos lançar novamente o índice e com novas cidades, que esse ano só teve 10 cidades, ano que vem pretende ter mais, mas, de fato, a gente quer colocar Salvador entre os primeiros e a gente precisa se mobilizar, porque é só com pressão e, de fato, aculturamento em torno do tema, a gente vai avançar na agenda de dados abertos na Bahia. Obrigado.
Gente, não temos mais tempo mesmo. Queria agradecer aí a colaboração da produção, os nossos colaboradores que estão sempre aí presentes e disponíveis. Muito obrigada e boa continuação aí da programação para a gente.